E a Polícia Civil detalhou a operação Consórcio Fake. 12 empresas de consórcios foram interditadas por suspeita de aplicarem golpes nos clientes. A operação aconteceu em várias fases. 12 lojas suspeitas de participarem do esquema criminoso foram fechadas. Os mentores vão ser investigados de uma forma mais profunda aí, com a participação direta do Ministério Público. A intenção é tentar responsabilizá-los com penas mais duras e mais severas e não deixar, ao mesmo tempo, não deixar o consumidor capixaba cair nesses golpes. Então, para a gente não se alongar demais numa investigação que precisa de provas muito mais concretas e profundas, a gente vai tentar evitar que o consumidor caia no golpe, fechando as empresas de uma forma mais séria, junto com o Procon, e, ao mesmo tempo, obter as provas para a gente poder responsabilizar todas as pessoas, não só quem está embaixo, mas como a cadeia de cima, os mandantes e os mentores dessa organização. Ontem, a operação teve como alvo empresas de Vitória e Vila Velha. Os criminosos atraíam as vítimas anunciando na internet carros e imóveis que não existiam. Quando as pessoas entravam em contato, os bandidos diziam que não poderiam mostrar o imóvel sem que o cliente fizesse o financiamento. Eles prometiam contemplação, falavam que em pouco tempo eles estariam com um veículo ou com um imóvel, e quando eles percebiam e iam reclamar, eles falavam que na verdade era um consórcio e eles acabavam perdendo aquele dinheiro da entrada. A polícia reforça ainda a importância de denunciar esse tipo de golpe. Então, você caiu no golpe, procure logo diretamente a Delegacia do Consumidor ou ao PROCON estadual, municipal, para que a gente possa ter uma quantidade considerável de reclamações para subsidiar a nossa ação para proteger o consumidor.